hoje, domingo, 25 de outubro, o que a gente está vivendo essa feira. Fiz um lançamento belíssimo, a praia bastante frequentada, né, aqui com vários participantes, são quase 50, com o Ademildo, tá aqui de Mossoró, meu amigo Ademildo. Pois é, Castro, nós estamos felizes, né, por estar realizando aí o primeiro campeonato que leva o nome do nosso clube, chamado Amigos da Pesca, né, aqui na Praia de Baixa Grande. É com muito orgulho, né, que apresentamos aqui essa primeira edição. É um projeto que nós conseguimos desenvolver e tornar realidade. É, nós queremos agradecer aí o apoio de todos que vieram prestigiar, lembrando também que nós, na ocasião, estamos fazendo uma campanha solidária, arrecadando aí 1 quilo de alimento não perecível para a gente colaborar com os mais necessitados. Meu amigo Lauro aqui também fazendo parte dessa equipe, né, que merece todos os vivos, os parabéns aí, a Praia de Baixa Grande hoje, com um público maravilhoso e um evento muito top, né, com uma galerinha feliz por aí, né? Parabéns, Lauro. Obrigado, Castro, bom dia a todos que assistem a TV. Para nós é um imenso prazer trazer para a cidade de Areia Branca, né, como nós somos nativos daqui, o primeiro campeonato de pesca surfcast na Praia de Baixa Grande. Né? O nosso intuito é fomentar a pesca esportiva na cidade de Areia Branca e cidades circunvizinhas. Tivemos apoio de muitos empresários, graças a Deus, de supermercados, do apresentador Eduardo Monteiro, da Fish TV, Pura Pesca, da TCM, do Projeto Cetáceo, e da Prefeitura Municipal de Areia Branca. Essa é a nossa primeira edição e acreditamos que em março teremos uma nova edição, mas não como campeonato, mas como Copa, certo? Sendo 2 de pescarias e para bem mais competidores. E aqui nós estamos com quase 50 competidores, pessoas do Ceará, pessoas de Mossoró e outras cidades. Para nós é um prazer recebê-los todos na nossa cidade. Parabéns aí, né? Além de vocês dois, nós temos mais 2 membros aí da equipe, né, que estão competindo, né? É verdade, nós temos o irmão Paulo e o irmão Edson, né? Eles estão competindo, né? Já tinha sido acertado, mas a ideia do campeonato surgiu com eles. Nós fomos convidados a participar e fomentar esse grande espetáculo que está acontecendo hoje na Praia de Baixa Grande.
que é de Capuí, é com pescadores, né? E hoje virou aí uma paixão, né? É. Aí você vai ver aqui tantos competidores aí na praia lotada aqui de Baixa Grande aí, é legal demais também, né? É importante, né? Bom, é isso, né? Participação de todos. Seu Almi, moçoroense, né, que veio também prestigiar aqui nesse domingo esse campeonato realmente bem especial, né, que trouxe muita gente de fora. Sabe, é a primeira vez que o senhor vem para um campeonato aqui em Ilha Branca, é amante aí da pescaria? Bom dia, canal Ilha Branca. É a primeira vez que eu venho aqui ao campeonato, né? É um prazer estar aqui, Praça Grande, né, apreciando o mar e ao mesmo tempo acompanhando a pescaria. Mas o senhor também gosta de dar uma pescadazinha ou vem só acompanhando amigos aí? Vem só com a família. A pescar eu gosto, mas é raro eu vir para a praia, mas é uma boa opção de lazer. E aqui, né, tá a família toda, né, esposa, filha, nora, enfim, né, todo mundo aqui curtindo, né? Vocês estão bem, né, graças a Deus? Graças a Deus. Um clima diferente nesse domingo, né? Ainda em pandemia, mas vamos que vamos aí, na fé em Deus, que esse mazão aí nos traga um bom futuro, se Deus quiser. Se Deus quiser. Todos os cuidados, né? De máscaras, todos os cuidados necessários. Vai deixar de prestigiar. Obrigado pela atenção de vocês. Seu meu, muito prazer aí. Prazer. E essa lunetazinha de longe aqui mesmo na sombra, o senhor vai acompanhando tudo. Acompanhando. Obrigadão aí, valeu. Estou aqui realmente muito emocionado com esse evento. Muito especial, muito top, né? Com quase 50 competidores que vieram de outros estados, né? E de toda a região. Parabéns aí pela gerência de esporte que está apoiando esse grandioso evento. É, eu só motivo de gratidão primeiramente a Deus, por todas as pessoas que amam o esporte, que tentam fazer acontecer, mediante tantas dificuldades, mas estão lá batalhando e querendo, nós tentamos sempre apoiar e abraçar a causa do Márcio Rodrigues, do Lauro Valle e do irmão Edson, né? Pessoas que estão sempre buscando crescer esse esporte, que é muito importante. Nós somos todos esportes. A Areia Branca tem vários talentos, tem vários atletas, então a gente está aqui para tentar apoiar, ajudar para que venha a crescer mais o esporte global em Areia Branca. Realizando esse evento grandioso sem nossos patrocinadores, né? É muito interessante
domingo diferente, né? Participar aqui na Baixa Grande desse evento maravilhoso. Com certeza, meu esposo está super ansioso por essa festa. Vamos ali a carta dele ali, vamos conversar com ele, hein? Vamos sim. Então aqui, ó, a filha. Esse aqui é o filho. Aí, olha, a família toda reunida, mais uma nora aqui. Outros filhos. Então, gente, ó, mais uma família que veio prestigiada aqui na cidade de Mossoró, esse grande evento. Então vamos agora conversar ali com o grande artista da pesca, né? Pois é, gente, esse aqui é o comandante, né? O Ivan, o conhecido Ivan. E aí, Ivan, como é que é esse evento para você aqui no Cidade de Branca, na nossa Baixa Grande? Eu acho que de certa forma foi um evento muito especial, né? Que veio muita gente prestigiar, né? Exatamente. Você que é adepto desse esporte aí, né? É que viu outros mais, né? É, serve um bom incentivo, né? Para que todo mundo venha praticar esse esporte, que é muito bom. E tem muita gente que não vem, porque nós nunca quis presenciar algum sorteio desse, né? Algum sorteio desse, um campeonato, né? E dessa vez agora consegui reunir muita gente aí, né? E parabéns, né? Vou trazer toda a família aqui, aqui. Um domingo para ficar na história, né? Exatamente. Com certeza, né? Que já era para ter acontecido há muito tempo, se abençoado agora, né? E nos dando apoio, né? E pra gente é importante, porque nós temos um comércio parado, uma praia desacreditada, mas se continuar assim, é claro que a gente vai avançar mais e mais. Dessa modalidade, né, que é de surfcast, e a organização aí tá muito boa e eu vou aderir mais um esporte no meu item de esporte. Tô gostando, a brincadeira boa, muito bem organizado, o pessoal aí muito bem empenhado para que dê certo, estrutura de ponta, parabéns aí, a brincadeira é boa. Pois a gente encontra aqui também o irmão Edson, né? Participando do evento, olha aqui, ó, que fechou, quer dizer, uma raia, né? Uma raia. É, parabéns aí, né? Um evento maravilhoso como esse, né? É verdade. Legal, né? Participar disso aí. Na realidade, cara, do campeonato, que na realidade. Um pouquinho que você vai fazer. Campeonato, eu tive a ideia de fazer ele, justamente para ver se os pescadores que têm junto nessa modalidade, mas já era assim, a gente encontrava um aqui, outro lá, e agora, depois desse campeonato, não quero me interromper, mas já interrompendo, olha, aqui não é mentira de pescador não, aqui é a realidade, né? Os pescadores estão aqui pescando com a raia, brincando, se divertindo, né? E parabéns, você também faz parte da organização, né? Exatamente. É porque na realidade isso é muito bom. Isso aqui não tem preço. A natureza, né? É tudo verdade. Aqui, né? E esse paraíso chamado Baixa Grande, a nossa praia aqui. Muito demais. Pois é, gente. Primeiro campeonato de pesca de areia branca dos amigos da